E aí pessoal, tudo bem? Estamos aqui com mais um vídeo de Soccer Manager. Espero que vocês curtam aí o trailer. Já saiu o trailer do Soccer Manager 2021. Duas coisas bem interessantes que chamou a minha atenção foi essa entrada, esse carrinho aí. E outra coisa que chamou mais ainda a minha atenção foi esses jogadores aí levantando o título. Com certeza isso faltou isso no Soccer Manager 2020, e no 21 eu torço para que tragam isso. Quando você conquistar o campeonato, o time levantar a taça vai ficar bem da hora. Esperamos aí que melhore um pouco também o movimento dos jogadores e a ambientação. Como vocês podem ver, estádio em 3D, muito bom. Outra coisa bem interessante desse trailer, que mostra aí os mananges aí sentados aí no banco e tal, isso seria muito interessante também, mostrar ali em algumas cenas o treinador e tudo mais. Então é isso pessoal, um vídeo muito rápido, muito obrigado, se inscreve, ativa o sininho de notificações, muito obrigado por acompanhar o canal e fui!